Jerry, gente, ao vivo. Ai, gente, mas eu tô ficando sem graça, tá todo mundo tão quieto. Você tá ao vivo, hein? Tá bom, então. Eu tava fazendo uma mais tranquilinha. Vamos lá. Bora passar pra lá. Vou voltar lá pra dentro pro show, tá? Que é a Simone Gutierrez, maravilhosa. Ela também tá fazendo, daqui a pouco ela vai gravar uma novela. E eu que cuido da sobrancelha dela também. E hoje ela tá dando uma palhinha aqui no... Make my bed.